Que gostoso. Eu também curto muito essa. Agora é tarde pra fazer isso. Já te disseram que a falta de educação fica... Mocinha! Qual é o seu nome? Abby. Senhorita Abby, poderia nos dizer por que o equilíbrio do Nash é irrelevante para a teoria dos jogos? Irrelevante? Eu não posso. Bom, deveria prestar mais atenção na nossa aula. Mas porque, na verdade, é relevante. Se o equilíbrio for alcançado, nenhum dos jogadores tem nada a ganhar alterando as decisões unilateralmente. Também conhecido como não arrependimento, já que quando o jogador finalmente decidir, ele não irá se arrepender das consequências. Você já leu sobre isso? Um pouco. Como eu estava dizendo... Nossa, beija-flor, isso foi sexy, é inteligente. Por que tá aqui? Você tá me deixando confuso. Eu não tô te deixando confuso. Olha, você...